Yes, I tell, says I to now. Bomba de fumaça! Flash! Muita coisa. Só os dois, só. C4A. Aí não foi minha, não. Ô, louco. Como assim? Bomba de fumaça. Deu no bombe, cara. Microfone. Caralho, cara. Você já jogou Crossfire? Joga, pois é, mano. Oxi. Matou o Parec. Esse eu não sei, não. Passa sim. Embaixo aqui. Conec B. Inactivated. Casa, mano. Como é que é, gente? Caralho, tu quer? Tá requeijão? Bomba de fumaça! Caralho, bomba de fumaça! Aqui, boneco, vai embora. E aí? Mano, o outro subiu. Depois tá reclamando que eu mandei tomar no. Toma, gente. Quando é que é? Tá aí, ponto, vai cair, ó. Eu sei. A missão é a bomba. O Global Risk é seu. Fiz o rei da mira. Bora, cara. Eu não vi ela, eu faço só ninguém. Cara, meio aqui. Morreu. Aí, porta. Aí, você vai chutar assim, viu? Queria ter. Melhor. Porra, a banca atrasada do caralho, mano. Quando é que é? Cala a boca, quando é que é? Bomba plantada no bombeiro. Peguei, tá no meio, no mato, maluco, ainda morre. Mais um meio. Caralho. Ah, abre aí, velho. Tu morreu, legal. Aí, não dá, mano. Não dá, velho. Não tem o VIP pra dar um varado nesse arrombado. Ele tá em cima, cara. Ele ficou no pé, cara. Fogo no buraco! Granada de fumaça! Eu sei, cara, só fui pegar uma kill. O B morreu, né? Frente 1, 2, frente. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Cara, tem que ser quando eu tiver sem alojar pra fazer, mano. Aí eu entro numa conta minha e jogo lá, se você quiser. Mas é muito difícil, cara, ficar sem conta pra upar. Essa conta é até lenda, até mito, até... Até lenda. Aí depois eu tenho uma lenda pra pôr mito. Lendo B. Tô com 1 de vida. Por isso que eu odeio M4, cara. Por isso que eu odeio AK, cara. Lendo B. Okay.
caras da Rússia não postam, meu Deus. Doação mínima aí, R$1. Oi, não entendi nada, fala de novo. Então galpão B, velho. Vocês matou o cara que tava galpão? Ah, o cara tá aqui ainda. Matei galpão. Tá, mais dois recursos aí, ó. Matei. Ah, vai tomar no cu, cara. Subiu. A missão foi um sucesso. Logo ele. Logo ele falando isso. Mano, Japão mandou R$5. Que isso, Japão? Tamo junto. Hoje a M700 vai pro card tanto aqui, ó. Cara, começa. Vocês começam com essas graças. M700 é um peru, filho. Vou jogar com essa merda, não. Maluco, M700 e M16 aí, vintão no Pix agora, filho. Se quiser outra arma, é 10zinho. Caralho, velho. Caralho. Fui desmontar bem na hora, cara. Fudeu. Porra! Doai. O Cadê abandonou nós, filho. Aí, ele... Ah, você não veio comigo, cara? Não. Acontece, maninho. Sai, não. Me fodendo. Tô mirando... torre aqui. Torre, não. Tô mirando embaixo da torre. Tem um... Torre aqui, ó. Vai subir aqui. Matei. Tá aí? Fogo no buraco. Caralho, eu falando mutado, achando que o Leão tava me ouvindo. Cadê o Borges? Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Costa pra bang? Pobre minha... Porra, viado, o cara tá pedindo bang. Tá 3-2-1, abre comigo. Ah, mané, porra. Não é possível, viado, não é possível isso. O cara tá jogando mundial aqui, filho, na rank. Ah, filho da... É corretíssimo, meu filho. Fogo no buraco. Cuidado com a bang. A missão foi um sucesso. Fogo no buraco. Agora comeu triplo. Sound resumed. Comeu taco aqui, velho. Vai comer taco lá. Tô vendo um. MF. Vou subir ali pra fundo do B. Cadê Biroga? Porra, filho. Granada de fumaça! Grade 1. Esse bang. Tá aí, ó. Bom de vida. Cuidado com a bomba.
a janela. Só pegar C4 pontos, Zabá. Ué, matou, né? Ué, sou janela? Vai que a Sage revive o cara, mano. Já tem parede ali, mano. Ó o maninho, ó o cara, ó o maninho. Porra, adiantou porra. Qual é? Entrou MF aqui, cara. Tá comigo não, tá ligado, mano? Cuidado com seus olhos. Tô com o cara aqui no top. Aí, armário, armário, armário. Ah, tá muito ruim. Eu por quê? Porque você é rica, mané. Assistência, cara. Praça. Fora, cara. Fora, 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 passa. Desce o taco. Caralho, tomou o cap e não morreu. Vou me amar.